Joana Gomes, no final do concerto, hoje 27 de março, aqui no Teatro Viriato, em Viseu, um concerto que marcou também o final desta turnê aqui para o Viseu, esta turnê que esteve precisamente 2 dias, segunda e terça-feira, uma turnê que também já começou em março, vai-se prolongar também pelo próximo mês de abril, também para maio, uma turnê que serviu e que está a servir para o lançamento do segundo álbum dos Finger Tips, já com a Joana ao comando do Leme. O Homem do Leme, neste caso, é um tema dos Chutes a Pontapés. De qualquer forma, não é o Homem do Leme, mas sim a Mulher do Leme, dos Finger Tips. Joana Gomes, que está também aqui connosco. Olá, boa noite, Joana. Olá, boa noite. Eu dizia o Homem do Leme, mas não é, é a Mulher do Leme. Exatamente, neste caso, uma mulher. E assim tem que ser, não é? Joana, concerto então em Viseu. Este já foi já o seu segundo concerto aqui em Viseu. Há uma grande responsabilidade, 2 concertos numa cidade que conhece muito bem. Sem dúvida alguma, eu acho que todos os concertos têm características muito fortes e muito particulares, mas de facto quando estamos em casa sabemos que na plateia são as pessoas que acompanham todo o nosso trabalho. Não só sabem onde nós estamos a chegar agora, como sabem todo o caminho que nós tivemos que percorrer. Enxugaram muitas vezes as nossas lágrimas, deram-nos força nos momentos em que precisávamos e também comemoram connosco as nossas vitórias. Portanto, é sempre um momento único quando estamos a jogar em casa e acho que este concerto foi extraordinário a esse nível. O público esteve sempre connosco do início ao fim, o que é perfeito. Ora bem, tivemos o prazer de assistir então a este concerto e o concerto de ontem. Julgo que esteve a casa mais cheia e mais vibrante, ou será que me estou a enganar? Eu não sei, eu acho que esteve ela por ela. Os públicos portaram-se, tanto no primeiro dia como no segundo dia, portaram-se muito bem. O que para nós é extraordinário, porque também puxa por nós em palco. Acho que Viseu está com mais garra, porque a ideia que normalmente temos é que quando estamos em casa as pessoas são um bocadinho mais retraídas, mas eu não senti isso, senti precisamente o contrário, o que me deixa muito feliz. E os outros concertos que já fizeram nesta turnê, já foram alguns, qual foi aquele que sentiu mais? Eu não estou a dizer que foi o de Viseu, porque Viseu de certeza absoluta que foi, digamos aqui, aquele que para si tocou mais, ou estes 2 concertos em Viseu. E os outros, qual foi aquele que gostou mais? Eu não sei se consigo dizer qual é que gostei mais. É evidente que o primeiro é sempre o primeiro e tem uma... deixa na memória algo especial por ter sido exatamente o primeiro. Quando estivemos em Lisboa no dia 2 de março, em que os nervos também eram muito grandes, por ser a primeira vez que subíamos ao palco para apresentar o disco 2. De resto, acho que temos tido um balanço muito positivo. Por norma, as pessoas são um bocadinho tímidas ao início, mas depois soltam-se e divertem-se imenso. Como eu disse há pouco, isso puxa muito pela banda. Portanto, o que nós estamos em palco também depende das pessoas que estão no público e nós estamos gratos pelo nosso público, não só por estar connosco a cantar, mas também por estar connosco no lado solidário destes concertos que temos vindo a fazer. Já lá vamos falar desse lado solidário, já vamos conhecer também a Joana ontem, que esteve precisamente numa associação, já lá vamos falar sobre isso. Exatamente. Vamos ter tempo. Acho que, por exemplo, uma das terras que vocês mais gostam de tocar, isto sondou-me, foi um bichinho que me disse, é precisamente São Miguel. São Miguel, estivemos lá neste fim de semana. Exatamente. Foi Teatro São Micaelense, certo? Coliseu Micaelense. E como é que é aquela gente dos Açores em relação aos Finger Tips? Eles recebem-nos sempre de uma maneira espetacular, por isso é que nós gostamos tanto de voltar aos Açores e ficamos sempre com água na boca para lá voltar. Sem dúvida que foi uma noite fantástica e pudemos fazer visitas a várias instituições, o que para nós é muito bom. Esta tour está a ser muito positiva a esse nível, porque também nos permite conhecer muito do país onde nós vivemos, do lado mais social, que passa muitas vezes despercebido. Nós ficamos muito felizes quando chegamos a um lugar e quando sabemos que podemos marcar a vida daquelas pessoas, não só através da música, mas também através do tipo de pessoas que nós somos. Em São Miguel nós visitámos várias escolas, visitámos instituições e isso deixou-nos muito felizes. E além disso, o público foi também fantástico. Esteve connosco, como eu costumo dizer, do início ao fim do concerto e divertiram-se imenso e nós também. Esperamos voltar. Joana, já vamos falar, eu disse há pouco, das instituições, principalmente desta de Viseu. Como é que tu sentiste o público? O público que estamos a falar dos Açores, de Lisboa, já passaram também por outras cidades, Viseu, como é que tu sentes o público? É assim tão diferente, por exemplo, tocares em Lisboa e tocar depois a São Miguel, depois vires a Viseu, como é que tu sentes esta gente que acompanha os filmes? Eu por norma sinto sempre que no início as pessoas estão mais retraídas. Há uma certa timidez, o que é completamente natural, nós compreendemos perfeitamente. Mas depois quando começa a puxar pelo público, começa a cantar, as pessoas aderem.
E isso é fantástico para nós, quando sentimos que estamos a cantar uma canção e à nossa frente as pessoas estão a cantar, já sabem a letra, por exemplo, Running Out of Time, que é o nosso single, há imensa gente já a cantar a letra, a música saiu há pouco mais de um mês. É fantástico como o público renasce das cinzas nesse momento. Running Out of Time, também eu canto muitas vezes essa música. Joana, vamos então falar das instituições. Precisamente hoje aqui em Viseu faz a Associação Portuguesa dos Pais e Amigos dos Cidadãos com Deficiência de Viseu. Exatamente. Que vocês decidiram doar uma parte então desta bilheteira, desta e da noite passada. Também tiveste a visitar a associação ontem à tarde. Uma sala de terapia com música, de musicoterapia. Sim, chamada Fingertips. Como é que aparece isto tudo? Como é que tu sentiste a reação? Foi um grande orgulho para nós. Um grande orgulho para nós saber que a instituição escolheu o nome dos Fingertips para inaugurar aquela sala. Quando as crianças ali, quando os utentes e quando os técnicos pensam em música, associam imediatamente aos Fingertips, e isso para nós é extraordinário. Porque nós sabemos que não foi só a música também, mas também o facto de nós estarmos sempre presentes com a APBA-CDM. Nós estamos a ajudá-los agora, mas também já estivemos presentes nas galas anteriores para ajudar esta instituição. O facto de chegarmos lá, de termos os meninos a cantar para nós, a tocar, a professora cantou, eles receberam-nos tão bem que de facto só nos dá vontade de lá voltar e claro que, com matar algumas falhas, aquela sala de musicoterapia está muito bonita, mas ainda há coisas que têm que ser melhoradas e os Fingertips querem mesmo poder contribuir. E também a reação que eles fizeram quando tu foste tirar um bocadinho, tirar uma fotografia com eles. Sim, eu acho que eles estão connosco. Há uma ligação muito forte. Olha, então o que é que os Fingertips podem fazer por essa sala? Esta foi só esta que eu disse há pouco, foi só para tentar ver se me lembrava de uma pergunta para te fazer. Nós vamos tentar ajudar a nível de arranjar instrumentos, nós parámos mesmo a bateria, está um bocadinho em baixo, nós vamos tentar ajudar a esse nível. De resto, eu acho que eles estão muito bem orientados com a professora de música que têm. Mas em tudo o que pudermos ajudar, nós vamos ajudar. E agora, mais diretamente com estes concertos, parte da receita do concerto irá reverter para a PBA-CDM, porque, pelo que sei, precisam de comprar um apartamento aqui no centro da cidade e já andam há largos anos a tentar concretizar esse sonho. E nós também estamos a concretizar um sonho, né? Nós fazemos da música a nossa vida e ficamos muito felizes quando as pessoas à nossa volta também concretizam os delas e, se pudermos ajudar, então ainda melhor. Exatamente, os Fingertips a patrocinarem a casa dos Chico, que é a casa que a associação quer a todo custo comprar. Exatamente. Ora bem, então estamos a pensar também já nos próximos concertos, ainda vão ser bastantes e vocês ainda vão correr pelo país todo. Claro, nós agora até meados de maio vamos estar ocupadíssimos com a nossa tour, vamos percorrer Portugal de norte a sul. Os próximos concertos vão ser já em Covilhã, Loulé, Leiria, Aveiro, Guimarães, Porto e por aí fora. Vamos dar cerca de 24 concertos e estamos muito, muito motivados para isso. Ora, 24 concertos nesta turnê, que ainda faltam para serem feitos. Faltam não, são na totalidade 24, correto? Sim. Ah, pronto. Portanto, alguns já estão feitos. Então fui eu com o Tiago, mas também não faz mal. Não, Joana, o que é que tu dirias a isto para terminarmos esta entrevista a todas estas pessoas, a todos estes amigos, também à tua família que esteve também por aqui esta noite? Aliás, para todos nós, que somos quase que uma família, todos nós já nos conhecemos há algum tempo. Que mensagem deixarias a toda esta gente? Em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer a presença de todos, o facto de nos terem apoiado desde o início, desde que eu entrei. Há pessoas que de facto têm lutado muito junto a nós e que acompanham todo o nosso trabalho. Como eu disse há pouco, eles fazem parte do nosso crescimento e estão sempre presentes nos momentos mais difíceis e também nos momentos mais felizes. Portanto, um grande obrigado para todos vocês e de resto gostaria de vos convidar a estarem presentes em próximos concertos e ouçam muito, muito Fingertips. Façam de nós a vossa banda sonora. É isso mesmo, banda sonora dos Fingertips. Já sabemos que o que está a passar exatamente é o Running Out of Time, uma música que eu já disse há pouco, não devia ter dito, mas que é uma das músicas que eu costumo ouvir muito bem. Joana Gomes, então, no final deste segundo concerto no Teatro Viriato em Viseu, um concerto que marcou também então esta passagem dos Fingertips. Recordo, um grupo da região, um grupo nosso amigo aqui por Viseu.